I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck. Everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep. Don't give a fuck, can't stop, unplug. Feeling overwhelmed, I think I've had enough. Gotta find a way to get some energy. Gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it. I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. Yeah.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the famous. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last. And to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I've got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I've got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. The consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams into modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I've got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I've got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Alegria ter a sua companhia, a sua audiência, você de todo o Brasil ligado na TV Esporte Interativo. Você ligado na TV Esporte Interativo, a partir de agora, as emoções de um dos maiores clássicos do mundo da bola. Oi, boa tarde já, né, Vitor Sérgio Rodrigues? Muito boa tarde, André Henrique, muito boa tarde, o amigo da TV Esporte Interativo. Estão aí as chances do jogo segundo, pessoal da Sportbet.com. A verdade é que esse jogo é uma decisão do campeonato. Isso não é figura de linguagem que eu estou usando, não. É uma decisão mesmo. Finalmente chegou a hora. O mundo da... Fluminense, vamos botar a bola no chão aí, gente. Vamos, bota ela no chão, joga, trata ela bem. Carrega a bola aqui pela esquerda. E aí a falta na sequência. Falta é Pere. Perde tempo não, os caras vão tentando chutar, hein, Vitor Sérgio. Então, é um pouco daquilo que a gente falava, né? Ele não tem essa de que tá jogando fora de casa, tem que estar retraído, não. Vai pra cima. Domina a bola aqui.
aqui para o setor defensivo. Para absolutamente ninguém. Tenta se livrar do marcador. E você para a primeira. Tá também a sua vida em família aí com o PlayStation 3, que aí vai criar rivalidade na sua família. Vai aí você, criar aí você sai na frente do teu irmão, ele vai vir o jogo, você vai revira pra cima dele. E outra, vem aquele cunhado te visitar no final de semana, você adora. Ah, meu cunhado meu não joga o meu PlayStation, não. Ah, não joga? Não, nem por um caramba. Aqui não, cidadão! Aqui não! Joga a bola pra linha do fundo, é escanteio. O toque de cabeça! Tem volume, controla as ações, mas está muito mal nessa aproximação, nesse passe que gera finalização ou na matada antes da finalização para finalizar correto. É agora! É agora! É agora! A estratégia, sabe o que que é? É tirar um pouco a velocidade do jogo. É tentar administrar, tentar tirar um pouco desse ímpeto, faz o correto. Fluminense, sempre na bola parada, expectativa de gol. Vamos buscar o jogo, distribui na esquerda. A bola passa, não entra! É arremesso, saiu pela linha lateral. Olha a tentativa. Joga a bola para a linha do fundo, é escanteio. 0 a 0. Jogada é boa. Passou a bola, deu certo. E o Vitor Sérgio, você já conhece o Sporting Quiz, né, o Vitor Sérgio Rodrigues? Claro. Já sempre vai dar o seu palpite, sempre não? Lá palpitando, né? Então, a gente que gosta de esporte tá sempre lá palpitando. Qual o palpite que você colocou prêmios até o intervalo dessa partida? Quem é que vai estar na frente? Vai, ou vai estar um empate? Botei empate. Você botou empate? Botei empate. Até o intervalo, Vitor Sérgio, eu tô contigo. Acho que vai estar empate também. Exatamente. Acho que o jogo não vai terminar empatado. Mas como a pergunta do Sporting Quiz é até o intervalo esse do jogo... Tem esse tipo de pergunta, são perguntas diferentes. Pois né? É. Várias perguntas assim. Até o intervalo eu também acho que vai estar empatado. Já vou dizer pra você como é que você faz pra brincar com a gente. Olha a tentativa! Mandou pra fora! Levanta os braços, o árbitro. Fim de papo nesse primeiro tempo. Muitas emoções para você no melhor futebol do mundo. Rola a bola. Ao vivo para vocês as emoções do maior futebol do mundo, melhor futebol do planeta. Fluminense. É um show, esporte interativo para você. Você que estava no bloquinho, você que estava apagando os seus stories aí do Instagram depois da madrugada, você que estava não pode construir prova contra você. É, isso aí é perigoso. Você que estava dando uma penteada aí, tá chegando agora? Se beber, não digite. Isso, boa. É um ótimo conselho. Ele precisa dessa movimentação. Hoje, quem melhor faz essa movimentação na linha de meias é o Chelsea, não o Chelsea CSA, é o Chelsea. Então, isso é uma referência hoje o que fazem Hazard, William e Oscar. Yeah.
despacha, tira o perigo. Toca a bola, tranquilo, os jogadores bem distribuídos no campo. É, não se apressa na hora de fazer o passe. Fez bem o giro em cima da marcação. Passe de graça. 30 minutos. Esse segundo tempo. A chance agora. Fluminense. Fez bem o corte. Procura alguém desmarcado, alguém livre. E você pode apimentar também a sua vida em família aí com o PlayStation 3. Porque aí vai criar rivalidade na sua família. Vai aí, criar você, aí você campeonato. Sai na frente do teu irmão, ele vai vir o jogo, você vai revira pra cima dele. E outra, vem aquele cunhado te visitar no final de semana. Você adora também. Meu cunhado meu não joga meu PlayStation, não. Ah, não joga? Não, nem por um caramba. Aqui não, cidadão! Aqui não! Vamos botar a bola no chão aí, gente? Vamos! Bota ela no chão, joga, trata ela bem! A torcida vem junto contigo, né? Só pra deixar claro, não tem problema nenhum. Principalmente o pagar meia, né? No... Não, eu não pago meia. Não. Pago R$17 pra cortar o cabelo. O árbitro não quer correr risco nenhum. Fim de papo, termina o tempo normal. Vamos pra prorrogação. Tá. Muitas emoções pra você no melhor futebol do mundo. Rola a bola. E a falta está marcada. Contra-golpe em velocidade. Vem no desarme lá atrás. Protege bem a bola. Vai pintar. Faz a defesa. É equilibrado o jogo. Jogo sempre difícil. Está na frente, Vitor Sérgio Rodrigues. E a condição dele era boa, Vitor Sérgio. Era boa no último momento. E agora já lidera o placar indo para cima. O tempo bom que eu tinha cabelo. Pô, você está falando o que? Na Jurassic Park, essa época? Né? Um toque de cabeça. Joga a bola para a linha do fundo, é escanteio. Expectativa de gol. Vem bola cruzada para a área. Fez bem o corte. Um toque de cabeça. Tá devendo, embora tenha muita qualidade. Que grande jogo, hein? Que grande jogo. Vamos pro segundo tempo. Promessa de muitas emoções para você. Gostou dessa primeira etapa, Vitor Sérgio? Gostei da primeira etapa, um jogo muito movimentado, um jogo, uma batalha, um jogo de xadrez. Vai pintar!
pegou mal, pegou direto para a linha de fundo essa bola. Trabalha a bola. Mais um jogo na íntegra, todos aqueles detalhes que você só vê durante a transmissão, claro, no AI Plus você acompanha. Às vezes a gente fala assim, ah, isso aí é rápido, demora um minutinho, não. Eu tô falando, no AI Plus, se você começar agora, em 3 minutos você tá vendo o jogo. A chance agora! Golaço! E aí quem empata quer virar, né? É, quem empata quer virar. Gol! Quem faz um, quem diminui, quem empata, quem empata quer virar. É o Fluminense. Tapa pela direita, condição é boa. Deu mole, né? Demorou demais, tomou a bola dele. São duas equipes que estão comemorando esse empate aí. E vamos para a disputa de pênaltis. E aí é difícil segurar, né? O próprio Oliveira Canindé falou, é difícil segurar essa pressão. Bateu! Gol! Com toda a categoria. Aqui defesa, sim. Pegou o goleiro! Fluminense. Que grande jogo, hein? Que grande jogo! É um show esporte interativo pra você. Bateu mal pra caramba. Oportunismo para empatar o jogo 1-1. É ele na bola. A chance agora. Com toda a categoria. Bateu mal pra caramba. Bateu mal pra caramba. Que grande jogo, hein? Que grande jogo. Sabe muito, né? Sabe muito. Vem agora, hein? Agora é a hora que os grandes crescem, que os pequenos se encolhem. Com toda a categoria. O mundo do futebol paralisado nesse momento. Levanta os braços do árbitro. É o Esporte Interativo, o portal do Esporte Interativo não para de crescer.